Bem, pessoal, voltamos aqui da Costco com mais dicas para você. Olha aqui, eu sei que você, infelizmente, está aí no Brasil, não pode vir aqui comprar agora, mas você vai poder vir no mês que vem ou no outro mês. Anota aí no final, eu te dou umas dicas de como você fazer para comprar aqui na Costco. Olha, isso aqui é uma secretária eletrônica com telefone, $80 da Panasonic, tá barato, hein? Esse aqui é super legal, olha. Isso é um telefone sem fio, tá? Tem aqui e tem aqui a central. Só que tem um telefone na central e tem um telefone avulso que você pode usar no quarto ou em qualquer lugar, com um carregador super barato, $110. Barato, hein? Barato. O que tem de tralha aqui, ó, secretária eletrônica Panasonic, $65. Eu paguei essa daqui, $100, lá em Miami uma vez, não me lembro, eu tô mordido agora. Panasonic, secretária eletrônica completa com um monte de memória, super transadona, legal mesmo, olha. $99,99, $100, aliás, no segmento anterior eu falei que era 500 cruzados aquela máquina de texto, era $500, hein? Isso daqui é uma secretária eletrônica também, $140. Gente, olha aqui, ó, câmeras, caneta, maquininha, tudo mais barato mesmo. Olha, pra você ter uma ideia, essa Canon, que é um Canon, assim, uma máquina Canon, último tipo, hein? Por aí eu vi $700 e poucos, e aqui tá $519,99. Ouro, coisas em ouro aqui, realmente muito mais barato. Óculos Varonês, $50. Bem, dá uma olhadinha numa pulseira de brilhante aqui, que $2.800, $2.799, $2.800. Realmente barato, hein? Dá uma olhadinha aqui, ó. Tá aí. $2.800, olha aqui, ó. Relógios Rolex, $2.500. Tem coisas que são tabeladas, não dá pra fazer muito, eles põem mais pra servir. Mas, enfim, é mais ou menos isso, olha. Shop Tour continua aí com você, voltamos já já com mais dicas para você agora de lojas aí em São Paulo. Daqui a pouquinho, alguns minutinhos, voltamos aqui da Costco com mais dicas de Orlando, Flórida para você.